Ó, turma, quero começar aqui uma série nova, um abra, vale a pena abrir de novo, vale a pena consertar de novo, alguma coisa assim, sei lá. E algumas TVs que são minhas, que ficaram muito tempo paradas, e eu quero ver qual que é o estado delas. Até que mesmo nessa época aqui, não fazia uma limpeza ampla, um conserto amplo, não sei como é que tá esse caso aqui, né? E também não ficou muito tempo parado, ó. Eu protegi ela com plástico aqui, ó. Mas o plástico praticamente se decompôs, ó. Ou ele rasgou alguma coisa assim, não sei. Mas eu acho que ele. Como ela ficou paradinha, né? Essa TV deve estar uns 3 anos parada. Um pouquinho suja, mas acho que é marcado do plástico mesmo. Essa TV aqui, ela tem um detalhe: ela pegou chuva na época e ela tinha bastante sujeira dentro nas pedrinhas. Quero ver o que eu fiz com ela. E quero ver se ela tá funcionando ainda, né? Porque como ela pegou chuva, né? Eu guardei ela funcionando, mas ela tinha um problema, que era na tela, ela ficava um pouco embaçada, assim, durante 1 minuto, mais ou menos. Depois ela vinha com a tela legal. Ficava boa, né? Ela tinha um problema nos botões, porque pegou chuva, dá problema no botão mesmo. E eu tinha que trocar, não troquei até hoje, vou ver se eu troco. Eu comprei uns botões, mas eu não comprei tantos assim. Espero que eu tenha tudo isso aqui de botão. E vamos ver. Essa é uma TV muito legal, ela tem uma característica meio besta, mas eu acho muito legal. Sabe aquela tela azul quando tá fora de sintonia? Essa TV que você consegue trocar aquela cor, você consegue pôr verde, azul claro. É uma besteirinha, mas é interessante. Ó, ligou o stand-by. Aí. Nada, não tá. Já tá bom o tubo. Olha, tem um pouquinho de rastro aqui, ó. Mas sabe o que é isso aqui? Quando ela dá esse rastro aqui, gente, é aqueles capacitores que tem na placa do tubo, uns capacitorzinhos cerâmicos, que é pra ajustar, vamos dizer assim, né? A resposta em frequência do amplificador de vídeo. Só depois que você viu isso, né? O transistor tá bom, daí que você vai ver se é o tubo mesmo. Ó, a primeira coisa que eu queria observar aqui com vocês é isso aqui, ó. Essa TV não tem entrada de RCA. Quer dizer, isso aqui é bem antigo, né? TV bem antiga. Eu não consegui descobrir qual que é o modelo dela, olhando aqui, porque o selo dela tá arrebentado. Vou pegar aí, mas não tem selo nela. Preciso dar uma olhada se tem alguma outra característica aí. Não deve ser difícil de identificar esse modelo, não. A TV, ela está limpa. Agora tem um pouquinho de sujeira aqui na fonte, ó. Mas isso aqui pode ser da que caiu sujeira de cima, não sei. Essa TV aqui tem alguns capacitores que eu acho que foi eu que troquei. Eu não lembro mais, tá, gente? Sinto muito. Tem que ver lá no vídeo o que foi que eu fiz. Participou daquele quadro, né, antigo que eu tinha do Destrua Sua Televisão pelo Bem da Ciência. Aliás, teve só 2 episódios, né? 2 ou 3. Mas aí, a TV tá bem limpinha. Não tem muitos indícios de ferrugem, um pouquinho aqui, né? Um trafo bem grandão. Aqui temos a placa de cinescópio, aparentemente ressoldada. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, tem um resistorzinho aqui, ó. Esse aqui é um tubo Philips. Tubinho da Philips. Aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem que verificar esses capacitorzinhos aqui, ó, que fica junto ao transistor aqui, ó. Aqui no pré também era bom dar uma olhada. Mas esses aqui que fica junto aqui, ó. Trocar. Mas vamos só testar então se sumiu aquele rastro do vermelho, ó, que eu troquei o capacitorzinho, né? O original tá aqui, ó. O original, esse aqui, continuou. Se fosse convergência, a gente teria. Seria uniforme, a gente teria vermelho em todo canto, tá vendo? Em todo. Onde tem contraste, mudança de cor e luminância, a gente teria um repuxado, né? Ele ficaria inteiro. Mas se fosse problema no capacitor, também teria inteiro, assim, né? Teria inteiro na. Em todo o contorno ele também repuxa, só que a diferença é que
Se é convergência, a gente tem uma delimitação bem clara do da cor que tá fora, né? E quando é problema no capacitor, é como se tivesse passado assim a mão assim, ó, ele fica arrastado. Ainda tá ruim, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó o contorno que fica aqui, tá vendo? Principalmente no vermelho, ó. Vendo como parece que tá escorrido? Então o que que eu vou fazer? Eu vou ter que dar ainda olhar no amplificador de RGB, né? Aqui no drive tem um C652, ó, de 330, que vai ligado aqui no Red também. A gente trocou esse. Vamos experimentar trocar esse cara aqui, né? Vamos ver. Essa TV eu acho que é a TC2098. Não tenho muita certeza, mas eu acho que é ela sim. E aí eu tava mexendo aqui nos controles, ó, quando a gente aumenta o contraste, ele aparece. Na verdade não é nem a cor também, né? Mas o contraste, ó, fica olhando aqui nas letras. A gente diminui o contraste, diminui o arrasto. Então é o tubo. Certeza. Lá apareceu. Contraste no máximo, vou diminuindo. Ó, viu? Então é o tubo mesmo, gente. Não vou nem continuar mexendo no circuito. Vou mexer ali nos botões. Eu vou ficar ainda, vou manter essa televisão aí por um tempo, pelo menos. Que ela tem isso aqui, ó. Isso aqui que é legal, tá vendo? Ó, fundo amarelo, pus pra amarelo. Na hora que eu tiro aqui, ó. Aí, ó, ficou amarelo. Besteira, né? Mas é algo interessante, vai, curioso. Azul claro, tem lilás. Desligado. Azul, que é o azul normal. Legal, né? Legal. Então vou trocar os botões Mas aqui, ó, eu. pessoal. Eu troquei aqui o verde. O amplificador do verde com o vermelho. Eu liguei o amplificador do verde no cátodo vermelho e o amplificador do vermelho no cátodo verde. Então o que que a gente espera que aconteça, né? Se for o tubo defeito. Que a gente veja rastro, continue vendo rastro vermelho, né? Claro que onde tinha rastro antigamente, não necessariamente vai ter agora, porque tá invertido o vermelho e o verde, né? Então o rastro vai aparecer em outras situações. Mas o rastro tem que ser vermelho. Se a gente verificar um rastro verde, significa que o problema é no amplificador RGB. Então vamos só tirar, só para fazer para tirar essa dúvida. Se não tiver rastro nem no vermelho nem no verde, aí o teste vai ser inconclusivo, porque ele deveria aparecer algum rastro, né? Se não tiver rastro, provavelmente o problema também no amplificador, né? Vamos dar um play aqui. Observar, né? Aqui não tem, ó. Contraste, brilho no máximo. Será que não vai aparecer nenhum rastro? Ó, aqui em cima não tem nenhum rastro. Esse é o pior caso, né? Que a gente não sabe. É inconclusivo, na verdade, né? Deixa eu baixar o volume. É inconclusivo, porque se fosse o tubo ia ter que aparecer rastro. E se fosse o amplificador RGB também. A gente tinha rastro nessa situação, né? Eu vou ficar aqui observando. Eu vou fazer o seguinte, eu quero ver se todos os canhões estão funcionando aqui. Então eu vou desligar o videocassete. E aqui, ó. Tá no lilás, eu vou pôr no.
Corno verde. Pôr no verde, vamos ver que cor que fica. Vermelho, tá certo. E aí a gente põe no vermelho e tem que ficar verde. Certinho. Não tem rastro. Não tem rastro. E o amarelo é feito de vermelho e verde, né? Por isso que eu continuo é amarelo. Ele pode ter uma variação um pouco, né, da tonalidade. Porque talvez ele não seja um amarelo puro. É, ele pode ter variação da tonalidade porque para se fazer o amarelo, a quantidade de vermelho e de verde não é a mesma, né? Então quando você inverte os cátodos, você vai ter uma inversão de luminosidade, vamos dizer assim, da cor, né? Mas eu não tô observando. Não tô observando nada estranhão não aqui. Fazer o seguinte, que se ouvir alguma coisa aqui, eu volto com o vídeo. Ó, eu na verdade tirei aqui o verde, deixei só o vermelho pra ver se a gente pega algum rastro, mas eu não tô conseguindo nada. Tem o azul e o vermelho aqui, ó. Tirei o verde. Mas eu não tô vendo rastro nenhum aqui, velho. É que na verdade esse método aqui, eu nunca tinha feito, né? Tô fazendo agora. Mas eu acho que não ficou um método muito legal não, porque como a cor ela fica muito diferente, né? Muito distorcida, você meio que perde a noção. O ideal seria a gente projetar aqui talvez uma tela dividida em duas cores, né? Uma preta e uma vermelha e o verde aqui pra gente fazer um teste pra ver se dá rastro. Também não sei se daria, né? E porque como eu falei, esse problema de rastro ele é um pouco instável, não é sempre que ele aparece. Depende um pouco da intensidade, da cor também, né? No branco geralmente ele aparece, ou quando tá bem vermelho, mas não é sempre. Olhando assim, ó, eu diria que não tem problema não. O problema talvez seja no amplificador mesmo. Eu vou ligar só o verde. O que tá o amplificador vermelho e ligar só o verde. No verde pegar o amplificador vermelho e ligar no verde para ver se tem rastro. Porque ligando o verde no cátodo vermelho, ó, a gente não observa nada aqui, né? Não tô observando nada. Eu vou fazer isso aí. Eu vou trocar ali as cores, os amplificadores, né, na verdade. E vamos ver se a gente observa algum rastro. Vamos ver. Curioso que aparentemente também não tem rastro, né? Conforme eu falei, como varia muito de cena para cena, pode nos enganar. Mas eu não tô vendo nada, cara, nada. Eu vou fazer mais um pouco de teste aqui. Se eu tiver alguma resposta, eu volto aqui. Ó, não consegui chegar a conclusão nenhuma. Até parece que tem um pouquinho de rastro aqui, ó. Mas eu não sei se é rastro mesmo, se é convergência. Pode jogar tudo que eu fiz aí no lixo, porque não cheguei a conclusão nenhuma. Fizemos teste aí, mas ó. Sem conclusão. O que que eu vou fazer? Vou voltar que nem tava, né? Averiguar de novo que tá com rastro. E trocar. A gente pode trocar aqui o resistor que vai pro cátodo. O resistor que faz a carga. Que é um pouquinho mais difícil. Acho que o resistor que faz a carga deve ser esse aqui, ó. Esse aqui é o que vai pro cátodo de 333, né? 300 e... O que pode ser aqui é o resistor de carga, esse aqui, né? Que é o que vai no coletor e na alimentação. Tem esse aqui que vai pro cátodo. Ele faz uma limitação de corrente, de repente pode até ser ele. E talvez o transistor aí, mas é bem difícil, viu?
É só mesmo pra fazer o vídeo aí, porque duvido muito. Eu vou fazer isso aí, eu quero começar trocando esse resistorzinho aí que vai pro cato daí, esse pretinho aí, e vamos ver se vai melhorar. Mas primeiro vamos constatar que tá com rastro, tá? Olha lá, já deu até pra. Como deu pra ver que tem rastro assim. Ó, aqui. E lasqueira, né? Por que será que quando troca o cátodo a gente não vê? Será que é porque o verde não tem nada na tela que seja muito verde, alguma coisa, mas o branco também deveria parecer um pouquinho de rastro. Ó, aqui como é que tá. Pode ser que isso aqui já seja indício do rastro. Pode ser que tá com um rastro mesmo o. Esse cátodo aí. Bom, eu vou fazer o seguinte: a gente viu que tá com o rastro lá. Eu vou trocar esse resistor aí de. Que vai pro cátodo. Vamos ver, né? Poderia até, num caso extremo, também dar uma olhada se não tem um resistor na linha do filamento. Mas aí já é um caso bem extremo. Engraçado que aparece bem, em alguns casos bem particulares, né? Mas aqui, no, aqui nas letras dá pra ver, ó. É que eu acho que o tubo já esquentou. Eu vou fazer isso aí, vou trocar lá o resistor e vamos ver se ele. Pronto, turma, eu troquei o resistor. Lembrando que tô fazendo isso mais por causa do vídeo, né? Porque a probabilidade de ser o tubo é muito grande. Tá fazendo mais essas pesquisinhas aí só pra demonstração e tal. Mas aqui a gente não observa muito. Nas letras, ó. As letras não nos deixam mentir, tá vendo? A sombrinha tá aqui. Talvez o tubo esteja quente, por isso que a gente não consegue observar nada na tela, mas. Ó, mais um capítulo da saga aí. Não ficou bom, não. Não ficou bom, quer ver? Sombra. Não tem mais o que fazer. É tubo. Defeito de tubo mesmo. Aqui não, ó. Alguns casos bem específicos, né? Ó, aqui não. É bem específico, mas tá aí, ainda tem aí, ó. Nas letrinhas não tem. Não sei, vou deixar aí com essa pulga atrás da orelha aí. Eu acho que é tubo mesmo, então aí vocês decidem o que vocês acham que é. Mas pelos meus testes aqui eu diria que é tubo. Eu ainda vou resolver o que eu vou fazer com essa TV. Acho que já vou terminar até o vídeo por aqui, tá? Porque eu não vou mais mexer nisso aqui não. Acho que não vou nem devolver esses componentes pra lá. Vou colocar lá na minha sucata aiada lá que eu tenho. Ah, eu digo aí o que vocês acham. Vocês acham que é tubo mesmo? Eu acho que é tubo. Porque já trocamos todas as peças. Mas falei, quais são o veredito de vocês? E o que vocês fariam com uma TV dessa, né? Tubo ruim é uma coisa que me incomoda muito. Não gosto, gosto, mas não tá tão ruim assim, né? Tem alguns recursos interessantes. Mas não sei, né? Ainda vou decidir aí. Digo o que vocês fariam aí. Vão comentando. Eu vou respondendo assim que possível. Tem muitos vídeos aqui no canal também. Dê uma olhada neles. Vídeos de todos os tipos, inclusive com rastro assim também. Vezes que eu consertei rastro trocando o soquete também. Trocando o capacitor. E esse aqui a gente tentou fazer tudo, não deu certo. Mas infelizmente é isso, né? Nem toda. É uma TV já bem antiga, não tem. Nem sempre tem solução, né? Tá bom, turma. Então valeu. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau. Ó, mais uma coisa antes de terminar o vídeo. Eu vou mexer no. Tô mexendo no screen, tá? Ó, vou diminuir o screen. Vou subir o screen. Só que ele já tá bem no limite ali, ó. Tá quase aparecendo já a linha de retraso. Tá vendo a linha de retraso?
Eu vou deixar ele bem alto aqui, ó. Aqui já tem linha de retraso. Diminuir aqui, ó. Aqui sumiu. Vou deixar assim. Vamos ver se tem aquele rastro. Lembrando que eu mexi no circuito também do filamento, tá? Esse filamento aqui, ele tem um resistor e um capacitor, esses dois aqui, ó. Troquei já. Vamos ver. Aí não tem rastro, não. Legal, né? Aí aqui a gente pode diminuir, né? Fazer os ajustes que a gente quer. Diminuir um pouco. Vamos supor que... Se você já baixasse antes aqui, né? Você já não tinha mais esse problema de... De rastro, né? Mas... Ih, ó. Dá pra ver as linhas de screen aqui, mano. As linhas de retraço. Não vai dar pra deixar tão alto assim, não. Vou diminuir um pouco. Oh, aqui é o limite. Aqui já tem a linha de retraso. Não sei se vai dar pra ver aí. Aqui fica bem visível. Aqui, ó. Agora o que a gente vai fazer? Vamos subir de novo. Vamos subir o contraste. Vamos subir a cor também. E vamos voltar lá. Naquela nossa cena crítica, né? Vamos lá, rapidinho. Passei muito de novo. Rapidinho chega a cena. Um númerozinho aqui. Olha lá. Não, ainda tem, olha lá. É, não vai dar, ter jeito não. Apesar que ninguém vai assistir assim. Então ele tá muito claro o brilho, né? Ninguém assistiria assim. Se a gente ajustar pra um nível decente aqui, né? Pra assistir... Ele não tem esse problema, mas a gente sabe que no fundo esse tubo aqui não tá legal, não. Tem essa distância aqui, não sei pra que que é isso aqui. Esse aqui seria um jeito mais normal, né, de assistir. Mas tá ferrado também. É, não tá legal não. Ele aparece em alguns pontos críticos, mas... Sei lá, né? Bom, vou deixar aí na mão de vocês pra dizer o que vocês fariam com essa TV. Eu vou guardar ela por uns tempos e ainda vou decidir, né? Não tô muito animado não. Se faltar espaço, ela vai dançar. Tá bom, turma? Então, valeu. Até o próximo vídeo aí. Que maldade você teve comigo.